Rapaziada, lá vem o antes no grau, na bike do Pedro. Bora ver se o moleque tá mandando. Ei, grau feio! Tá bom? Eu também. Bem facinho, velho, de arrastar a mão. É, começar. Você mesmo não? Aí dá certo, peraí. Bem levinha, né, viado? É? Bem levinha. Eu também estou aí. Pois é, eu também. Eu vi o tempozão, tava nublado, tudo. Nublado, né, viado? Tudo choveu hoje, né? Esperar os caras descer aí, rapaziada, pra gente tá gravando e vamos que vamos, hein? Já vai clicando no like, você que não clicou no like ainda, e bora. É o outro lá. Falta o Rio. Aí, garoto, acertou agora. Ixi. Arrastando o pé? Ixi, Maria! Esse tatuio é estranho, né? O quê? Você achou o Pedro vai... O Pedro te deixa agora, mano, rapaz. Eu tenho um tatuio de rapaz. Aí colado no teu rio, bora. Leva antes no varão, bora. Rapaziada, agora a gente tá indo embora, tropa, certo? Já treinamos muito. E vamos que vamos, rapaziada. Vou deixar a piscada do Pedro. Quem? Federal. Quem foi que falou? Pira, velho. No tempo que eu era soldado em 1900 e cacetada. Ó, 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 ó. Só. Eita porra. Nossa, ele quer. Quem cai é ele. No mesmo lugar que eu caí. Eu caí acelerando. Só caí agora lá. O que é que você tá falando aí, Luca? Eu caí, os caras estavam ali, os caras só mangando de mim. Mas de otário. Mas eu tive de massa. Lá em Massachusetts. Não é não? Os caras tiram piquete e outras costas. Pera, não tem massagem. É doido. Olha, lota de azeitona. Azeitona. Azeitona manda tudo. Moleque, eu botar um motorzinho aqui. Ó. É caju. Aí fica louco, hein? Bagulho. Pode ir, pode ir. Eu acho que só esse bagulho lá, pode ir, pode ir. Eu acho que só esse bagulho lá. Negócio que é, tem que botar a marcha, viado, pra ficar melhor. Fala. Cansado já de subir essa subida aqui, viado. Subida aqui cansa, hein? Vai chover mais tarde, assim, é o tempo. Como é que tá o tempo, tropa? Ei, uma caixa, tá ligado?
aquele doidinho lá na bicicleta azul. Quem? Tá ligado aquele doidinho lá na bicicleta azul, que é quase igual a minha. Ele mora lá perto de casa, eu tava saindo do colégio, ele foi buscar o irmão dele, né? Bora mais. Cheio, mora lá perto de casa. Vem pra cá, empinar. Moleque é louco, hein? Tem disposição. Quê? Doidinho lá da... da tesoura. Tem que é o menino, não, João Vitor. João Vitor. Quer? Agora eu só troco pra fazer. Eu vou arribar, botar meu pé no chão. Vou deixar a piscina de lado. E vou tirar uma mão. Oh, meu Deus. Você não tá empinando nem reto antes. Ó, o Emerson do grau. O Emerson, moleque louco. Eita, pô. Olha aí, viado, a chuva usando a mina lá. Ah, com o lado tá lindo, vai chover, moleque. Tá maravilhoso. Maravilhoso, vem de aburrinha, é? Vem, ó. Ô, pô, subir aqui, ó, vacilo, tem que pular, ó. Pegou pressão, é? Agora aqui, agora pega uma dona que eu tenho. Dá, isso aqui dá, isso aqui dá. Gente, mas é mais. Rapaziada, já vai. Uau! Já vai clicando muito no like aí, rapaziada, que o vídeo já tá quase sendo finalizado, certo? A gente tá indo lá na casa do Pedro deixar a bike dele. Oi. Vem, vem. Moleque louco, rapaz. A mulher aí, louco. Por que que tu não tá com o pneu nas costas? Deixa a piscina do Pedro. Do Pedro. Eita porra! Ô Naru! Grauzinho na City. Ai, meu Deus do céu. Rolé tá grande, rolé tá grande, hein? Mas eu também virei. Oh. Eita porra. Eu trovo, tá vendo? Pois é, eu também. Eu também, assim, ó. Negócio de apoiar a cela, o negócio. O antes tá nem não, ele só joga. Rapaziada, a gente tá indo pra casa agora. Deixa eu buscar do Pedro aí, ele não tá aí não.
Só, ó. Oi? Aquelas câmeras lá. Qual? Aquelas que... GoPro? É. É cara, filha. R$5.000 uma. Vai lucrar mais. R$5.000. Vou comprar uma, se Deus quiser. Ó, direto. Vou comprar uma, viado. Se der certo. É cara também, hein, viado? O bagulho lá é louco também. A bichona. R$5.000. Logo mesmo vou comprar, fé em Deus. Fé em Deus, Jesus Cristo. Bora, minha tropa. Olha o rosinha boa aqui pra dar um grauzinho, tropa, aqui, ó. Acho que pega bem, né, essa câmera aí, sei lá. Tô aprendendo muito a dar grau nessa bike aqui ainda. Vai ficar bom aí, hein? Vai que botar as jiu-jitsu aí. Botar o que, rapaz? Fala de vem pro lado de cá, Tuiu. Vou tentar segurar no teu ombro. Meu ombro? É. Vou empinar e tentar segurar tu, tu vai indo. Peraí, vai. Entendeu? Peraí, peraí. Ia dar uma merda tão grande. Ih, deixa quieto. Vou só num grauzinho mesmo sozinho aqui mesmo. Nenezinho. É. Outa. Tá chumbando em você, ele. E ele fazendo aí, não vai dar o foi mal. Eu vou botar a marcha nessa aqui, viado. Ela é muito levinha, ó. Tá, poxa! Quase que eu arrastava a mão no chão, rapaz. Do pé, do pé, do pé. Deixa eu ser, olha o vou botar no pé. Quê? Oxe, cadê tua bike? A tua... Cadê tua bike? Ah, o Pedro levou ela, né? Acho que o Pedro ficou com a bike dele. Não, não, que eu pegar agora. O quê? A bike dele. A pequenininha dele tá na facada. Eu achei doido, ele vai deixar lá. Tá. Joga lá dentro do mato, ela saiu doente, menino. A oficina tá fechada a hora dessa. A oficina deve estar fechada a hora dessa. Esse cara é viado. Será que dá pra cruzar os pés na aro 20? Dá. Será? Eita! Dá pro cara cair. Se o cara errar também. Rasta na mão. Ih, bicho doido. Ah, eita porra. Ah, pra lá, desgraça.
Falou grau nos trilhos? Deixa o cara cair aqui, meu velho. Cara, se lasca um pouquinho. Essa beiradinha dos trilhos aqui. Toma, Tuyo. Eita, poxa, era caindo. Sai do meio que o pai tá doido. Eita, porra. Eita. Esse rolê foi longo, hein? Toma, grauzeira. Tá, poxa, tô cansado. Minhas pernas tão doendo, moleque. Acostumado a andar com a 20. Com a 20 que é mais alta. O cara vai andar na 26 que é mais alta. O cara vai andar na 20 e o cara se lasca. É louco. Mas é isso aí, rapaziada. Já vai clicando muito no like aí, certo? Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, mano. Não se esqueça de estar se inscrevendo no canal. E não perde o tempo. Tá bom? Vai comprar seus bilhetes do iPhone e da bike. Certo? É nóis. Pede demais. Tá fedendo, né? Tu tá peitando aí. E é nóis, tropa. Tamo junto. E até o próximo vídeo. Já tá ficando no like aí.